Eu trabalho com olhares e eu fui condutor do meu trabalho. Eu aqui quis trazer não só uma imagem de sofrimento, tentei dar-lhe alguma beleza, uma musa, mas tentei trazer aqui a conotação das flores, com a gentileza que se presta às mulheres no Dia da Mulher. E por trás disso, muitas vezes, existe o sofrimento e por isso este olhar sofrido. E por isso é que eu lhe dei o título, elas merecem muito mais que flores. Porque, para além dessa gentileza, muitas vezes está a encapotar uma violência que a mulher está sofrendo na relação e no, a violência doméstica, vão lá. Sei, ainda se vê a mulher muito como pecado, como inferior. E eu quero trazer essa conotação das flores, da grinalda, do casamento e, portanto, quis mostrar essa... fazer pensar que muitas vezes a mulher mereceria muito mais que a caixinha de bombons e das flores que se está agora tão comercializado e mais o respeito no dia-a-dia e na sociedade. Pretendi alertar para o problema da violência, fazer com que agressores e vítimas estejam mais atentos. A violência é qualquer coisa intemporal, mas depende de nós mudarmos e sabermos em que local é que nos queremos colocar, ou de agressores ou de vítimas.